pessoal, eu sou a Stephanie Bergman e vamos falar de visagismo. Gente, eu tô firme e forte nesses vídeos de visagismo, hein? Nem eu tô acreditando. Tô orgulhosa de mim. Ai, meu Deus, nem acredito. Bom, vamos lá. O vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre a importância do visagismo na vida pessoal. Algumas pessoas me perguntam, Stephanie, mas visagismo é só para profissional da beleza? Stephanie, mas visagismo é só para quem quer trabalhar com isso? E aí, qual a questão aí do visagismo? O visagismo ele tem milhões, inúmeras funções assim. Para mim, o visagismo ele precisaria ser ensinado na escola. Por quê? Porque ele é uma linguagem. Eu aprendo a falar uma língua nova quando eu aprendo visagismo. Pois é, só que é uma língua não verbal, uma linguagem não verbal. É a linguagem visual. E isso mudaria tanta coisa na nossa vida se todo mundo soubesse o poder disso. Pois é. Tem gente que tem mais facilidade, tem um feeling para isso e acaba saindo na frente por ter um feeling maior nessa linguagem visual. Outras pessoas não fazem a menor ideia e acabam ficando para trás. E qual que é a grande vantagem de usar o visagismo na sua vida pessoal? Então a gente pode se tornar visagista para uso pessoal. Ah, eu vou fazer um curso de visagismo só para mim. E por que que isso seria um bom investimento? Porque quando você começa a entender a linguagem visual, você começa a analisar o mundo de uma outra forma. Então você às vezes começa a entender por que uma pessoa te dá medo. Então, por exemplo, meus temperamentos predominantes, eles são melancólico sanguíneo, né? Eu trabalho minha imagem muito mais sanguínea do que melancólica no geral. Mas os melancólicos sanguíneos, né, as pessoas com meu temperamento, dependendo como tá a imagem, enfim, elas são pessoas de muita atitude, são pessoas que fazem acontecer, são pessoas um pouco espalhafatosas, são o centro das atenções. Os melancólicos são mais artísticos, mais sensíveis, né, tem uma sensibilidade bem aflorada. E aí, quando eu me deparo com pessoas que são muito coléricas na imagem delas, instintivamente, inconscientemente, eu dou uma retraída. E eu dou uma retraída, aí eu descobri fazendo terapia. Por quê? Porque eu convivo com família, uma família que é um tanto quanto colérica e que na minha infância exerceu sobre mim um poder baseado nessa coisa do poder mesmo, não do líder, mas do chefe, daquela coisa mais impositiva. Pronto, achei a palavra. Foi uma liderança, foi uma educação muito impositiva. Você vai fazer o que eu quero a hora que eu quero. Isso vindo de uma imagem colérica vai gerando alguns traumas. Olha só, gente, eu tô usando o visagismo para explicar um trauma. Como que eu não posso dizer que o visagismo serve para imagem pessoal, serve para vida pessoal? Não tem como. Pois bem. E aí, por eu conviver com pessoas muito coléricas ao meu redor e ter passado por essa educação que foi muito incisiva, que foi muito, vai fazer porque eu quero, do jeito que eu quero, o que que acontece? Quando eu me deparo com uma pessoa que tem uma fisionomia muito colérica, como a dessas pessoas que eu cresci, meu inconsciente já grita, dá um sinal. E aí essas pessoas fazem eu me retrair um pouco, eu ficar um pouco desconfiada. E eu não entendia por quê. Por que que eu olhava algumas pessoas e falava, mas não sei, eu fico um pouco retraída na frente dessa pessoa. O que que acontece? Aí quando eu me tornei visagista, eu entendi. Então, as pessoas com temperamento colérico, devido à minha experiência de vida, isso não vai acontecer com todo mundo, são pessoas que vão causar esse efeito em mim. Então, quando eu começo a perceber que eu estou sentindo isso diante de uma pessoa, eu paro, eu olho, aí eu começo a dar uma analisada no rosto e falo, essa pessoa tem traços coléricos, aí eu lembro dessa fase da minha vida, eu lembro do trauma, eu lembro de algumas coisas, e aí eu consigo sair do estado de julgamento. Eu consigo parar de julgar a pessoa por essa primeira impressão que ela me causa, por conta dos meus traumas, e isso faz com que eu olhe essa pessoa com um outro olhar, com que eu seja mais aberta, com que eu seja mais empática, com que eu dê uma oportunidade para nossa relação, ao invés de ficar retraída. Então, o visagismo, né, nessa historinha, ele transforma as minhas relações. Ele transforma a forma que eu lido com pessoas de temperamento muito colérico. Ele transforma a forma como eu me abro para essas pessoas, a forma como que eu deixo essas pessoas se aproximarem de mim ou não. Então, olha o impacto que ele tem na minha vida pessoal e num âmbito que é muito profundo, num âmbito que tem muita profundidade, que vai muito no meu ser, sabe?
Isso eu tô falando de uma experiência pessoal que eu consegui entender depois de muita terapia, depois de muitos anos de visagismo, depois de muita autoanálise. Mas, quando a gente tá começando a estudar visagismo, a entender o que é isso, ele também vai ter um superpoder sobre a sua vida, sobre os reflexos ao seu redor. E que superpoder é esse? Você começar a usar a sua imagem de propósito e com propósito. Então, como assim? Vamos supor que eu vou dar aula no primeiro dia de aula. Vou pro primeiro dia de aula dar um curso. Naturalmente, eu tenho, sem fazer nada, uma imagem que transmite algo mais fechado, uma pessoa um pouco mais fria, uma pessoa um pouco mais distante. Se eu montar uma imagem mais colérica, ou seja, se eu trouxer para minha imagem mais linhas retas, um batomzão vermelho com o cabelo assim todo para trás, né? Se eu colocar um salto, se eu colocar uma roupa mais séria para o meu primeiro dia de aula, o que imagem eu vou transmitir para os meus alunos? De uma pessoa que pode ser autoritária, né? Depende ali como cada pessoa vai ler. É uma pessoa poderosa, uma pessoa mais fria, racional, talvez até conservadora, depende do look que eu montar. E será que é essa a primeira impressão que eu quero causar nos meus alunos? Essa é a grande pergunta que um visagista se faz toda vez que ele vai se vestir. Então, ele se vai escolher a roupa, ele se pergunta, qual é a impressão que eu quero transmitir com essa imagem, com esse look que eu tô montando? É coerente com um primeiro encontro, com uma primeira aula? Que ritmo eu quero levar essa turma, eu quero levar essa aula? Talvez se for uma turma difícil de trabalhar, se é uma turma que dá muito problema, se é uma turma que tem dificuldade em relações pessoais, talvez eu precise dessa imagem um pouco mais autoritária, dessa imagem um pouco mais de líder, mais fechada, mais fria, mais racional. Talvez eu precise, e aí eu vou fazer o uso dela de propósito e com propósito, e não com achismo. E disso dentro do meu estilo, eu não tô falando que eu vou mudar o meu estilo para dar aula, não é isso. Eu não vou mudar o estilo para dar aula. Eu vou adaptar o meu estilo e trazer elementos que me deixem com uma imagem mais colérica. Então, não é sobre transformar meu guarda-roupa todo a cada ocasião, a cada turma ou a cada aula. É sobre eu usar os elementos que eu já tenho e trabalhar a minha imagem para causar o impacto que eu quero, de propósito e com propósito. Tá fazendo sentido? Agora, como eu já tenho uma imagem mais séria, mais fechada, mais fria, né? Não é tão colérica, mas eu tenho uma cara de brava. Gente, eu tenho tanta cara de brava que quando eu trabalhava em loja, eu trabalhei em loja vendendo cosmético. A minha gerente falava assim, Stephanie, você tem que sorrir mais. Você tem a cara muito fechada, muito séria, você tem que sorrir. Aí eu ficava com uma raiva, porque eu tava de boa. Eu tava tranquila, eu não tava brava nem nada. E aí ela falava que eu tinha que sorrir, aí tem que ficar sorrindo pra parede, né? Ficar sorrindo pra loja, ficar sorrindo pra roupa da loja. Ah! Eu ficava com raiva. Eu também não entendia o porquê. E quando eu comecei a entender o porquê, eu comecei a trabalhar a minha imagem para que ela fosse mais aberta, para que ela fosse mais receptiva, para que eu não transmitisse essa cara de brava que eu tenho naturalmente a todo momento, e menos ainda no primeiro dia de aula, porque não é a imagem que eu quero transmitir para os meus alunos no primeiro dia de aula. Eu quero no primeiro dia de aula que eles se sintam à vontade. Então olha só como a intenção ela tá ligada com a roupa ou com a imagem que eu quero transmitir. Primeiro dia de aula, eu quero que o aluno se sinta à vontade, se sinta bem recebido, sinta que pode contar comigo, sinta que ele vai ter um curso proveitoso, que a gente forme uma equipe muito unida, muito harmoniosa. E isso vai passar, sim, pela imagem que eu vou chegar lá no primeiro dia. Então, no primeiro dia, eu busco montar uma imagem mais aberta, mais extrovertida, escovar o cabelo pra fora pra mostrar que eu tô aberta pro mundo, que eu tô aberta pra eles. Evito colocar um salto pra que eles não me vejam tão de cima, né? Porque eles vão estar sentados e eu vou estar de pé. E aí, eles vão olhar de baixo pra cima, eles vão ter a sensação de um ar muito superior e talvez isso afaste. Então, eu busco não colocar um salto nesse primeiro dia pra não
não quebrar isso, para eu trazer proximidade, para eu estar na mesma altura do olhar desse aluno. Eu busco trazer roupas de cores mais alegres, também vão aproximar. Se estiver frio, tecidos como malha, que trazem aproximação, aconchego. Então, eu busco construir toda a minha imagem para que ela seja coerente com a sensação ou com a intenção que eu tenho com aquele encontro, ou com aquela aula, com aquele primeiro dia. Faz sentido? E olha o poder do visagismo na imagem pessoal. É eu ter consciência da imagem que eu estou transmitindo e fazer isso de propósito, fazer isso com propósito, porque eu quero transmitir aquilo, porque para o bem, claro, sempre, mas porque eu quero chegar naquela sensação no outro, porque eu quero aproximar ele de mim ou eu quero afastar. Depende da situação, depende do que está acontecendo. Então, olha o poder de eu começar a fazer as minhas escolhas com mais clareza, de eu começar a fazer as minhas escolhas com mais certeza, com mais racionalidade, com mais pés no chão, de propósito e com propósito. E é por isso que, para mim, todo mundo deveria entender de linguagem visual, todo mundo deveria entender de visagismo, porque ele realmente é transformador. Se esse vídeo te ajudou, te trouxe informação, fez diferença para você, compartilha esse vídeo com alguém, se inscreve no canal, ativa as notificações e eu te espero no próximo vídeo.